dividida. Lá vem ele. Partiu, cortou pra dentro. O Guilherme bate pro gol. Gol, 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 gol! Gol! Guilherme. Vai daí, Guilherme! Que bomba! Bola da equipe do Goiatuba, vem o Guilherme, vem demais, faz o cruzamento, a bola explode no Brumatti, é pênalti! Guilherme ali na cobrança, né? Tá ali, quem vai mandar nela? Tudo indica que é o Guilherme, correu na bola, Guilherme, gol! Sobra novamente com ele, o Guilherme Pitbull. Faz o break. Bonita finta ali pra cima do Otávio. Faz a jogada à frente. Volta rápido aqui outra vez. O Guilherme. Ali vem o Goiatuba para o contra-ataque. Guilherme Pitbull armou para a batida. Passou próximo. Passando o Goiatuba nessa fase final. E vem o Goiatuba, chute de fora da área. Era o Guilherme Pitbull. We'll be right back.
Pitbull. Lançou para Marcelo. Marcelo. Com Jair, coça no meio, Guilherme Pitbull, faz a ginga pra cima do marcador, abertura novamente pro Jair, vai chegar na... Faz o passe um pouco mais atrás, vai recebendo o Guilherme Pitbull, trouxe pra perna esquerda, o passe com o Gleison, vai pintar o segundo pra fora... Maxwell passou pelo primeiro, mas veio o Guilherme Pitbull como um verdadeiro cão de guarda ali da zaga do Goiatuba. Sai do primeiro, sai do segundo. Ainda o Guilherme Pitbull joga a bola contra o Daniel. Ganha um arremesso lateral.